Olá pessoal, tudo bem com vocês? Com a gente tá tudo bem e hoje a gente vai reagir à Aurora e a gente espera que vocês gostem dessa reação. Bom, e aproveitando a oportunidade, a gente quer lembrar vocês que a gente tem uma meta a ser atingida e a nossa meta é de chegar a 50 mil inscritos até o final do ano, então a gente pede a colaboração de todos. Se você assiste esse canal, gosta dos vídeos e ainda não se inscreveu, então aproveita a oportunidade, se inscreva, ative a notificação e segue a gente no Instagram. O link está na descrição de todos os vídeos aqui do canal. A Aurora é uma cantora que a gente já tem bastante reações a ela. A gente vai deixar algumas opções passando por aqui e vamos ver como está a interpretação dela nessa música ao vivo. Tá bom? Então vamos lá que... Então vamos logo ao que interessa, porque o que interessa agora é a Aurora. Então, para reagir. A Aurora realmente é uma cantora muito diferenciada, porque ela tem uma voz muito alta. Uma vantagem que ela acaba tendo, né? Porque ela utiliza os recursos vocais de uma maneira tão sutil, mas tão rápido, que a gente fica desnorteado de ver a facilidade que ela tem para fazer as passagens de voz. Porque ela usa falsetes ali tão rápidos e é uma voz tão leve, né? É verdade, e outra coisa também é que esse instrumental ele é bem minimalista, né? A gente vê que algumas músicas da Aurora ela tem esse estilo, né, do instrumental e acaba valorizando ainda mais a voz dela. Eu acho que fica em completa sintonia. Eu acho que todo o trabalho dela tá muito em sintonia, né? A gente vê que tudo é feito com muita delicadeza, assim como a voz dela, né? Uma voz muito suave, muito leve, muito doce. E é muito interessante ver que a Aurora, ela é um tipo de artista que ela tem a arte, né, e a interpretação artística dela muito forte, né? Porque ela canta e ela passa uma emoção, porque não é só a questão do cantar, mas de interpretar música também, né? É. E ela tem isso muito forte nas apresentações dela, né? É verdade. Olha como ela sente a música. É. Muito bom. Nossa.
trabalho de voz realizado aqui é muito interessante. Mas o que chama realmente a atenção é o fato de várias vozes diferentes estarem em sintonia e numa harmonia muito boa, né? O que torna a sonoridade bem diferenciada, porque a gente vê que tem o guitarrista, ele faz um back vocal, tem uma mulher, ele também faz o back vocal, né? E todas essas vozes, elas trabalham numa harmonia muito legal, né? É verdade, até porque por a Aurora ter essa voz muito suave, eles também têm que saber encaixar, né, a voz deles, justamente para eles não tirar o brilho da voz principal, que no caso é a Aurora, óbvio. E o que é muito legal também é a questão da realmente do timbre dela, da região que ela se encontra, porque isso acaba facilitando muito o que ela faz com a voz. Ela faz umas passagens muito rápidas. Ela tá numa nota mais baixa e de repente ela sobe a nota com muita facilidade. Isso é uma agilidade que ela tem por essa região que ela se encontra, né? É uma característica dela. Isso é uma observação muito interessante, porque a sonoridade da Aurora em si, apesar de ser uma música minimalista, a gente não pode esquecer que a Aurora, ela é um segmento que é muito voltada para música eletrônica. E quando eu falo música eletrônica, eu estou falando do eletropop, eu estou falando do folktrônica, que é o uso da música folclórica mesclada à música eletrônica, do synthpop. Inclusive, ela tem um estilo também que mistura muito pop com clássico, música clássica. Então, não surpreende, por exemplo, ver um instrumento como piano sendo utilizado. E a gente viu ali que existe uma aparelhagem ali cheia de cabos, né? E aquilo ali provavelmente deve ser um sintetizador ou um tipo de sintetizador ali. Então, olha com a complexidade que a artista, a Aurora, é, né? Uma artista complexa. É em todo o seu trabalho. Discover new music at Listener Power. Nossa, como termina essa música, né? E veja como ela fica ainda com a atmosfera da música ainda nela, porque ela termina... É, não é a primeira vez que a gente vê isso na Aurora. É verdade. Ela é uma artista muito sensível, né? Ela tem uma sensibilidade para arte muito grande. E isso é muito bom em ver uma artista tão nova como ela, né? Que tem uma geração muito diferenciada, porque a gente não pode esquecer que o estilo dela, como a gente mencionou aqui, é um estilo muito complexo. E estilos complexos na música, né? Pela questão, inclusive, da influência que ela tem, já vem há muito tempo atrás, né? Essa complexidade a gente já via nos Beatles, nos anos 60. Nos anos 70 a gente já via no David Bowie também. E ela é uma artista muito nova, mas que traz com ela essa herança artística muito antiga, né? Através dessa questão do art pop, o art rock, né? Que tem muito a ver com esse contexto contemporâneo que o artista vive naquele momento. É verdade, e às vezes é até uma artista intrigante, né? Porque muita gente ouve, assiste e não consegue identificar, entender o trabalho dela, né? Acaba tendo até uma percepção errada do que ela faz. Exatamente, tamanha complexidade, né? E tamanha forma como ela expressa isso, né? Então é uma artista realmente que carrega consigo a arte enraizada realmente nela, né? Muito bom isso. É verdade, mas essa é a nossa opinião e a gente quer saber agora da sua opinião. Então comenta aqui embaixo o que vocês acharam desse lindo desempenho da Aurora, deixa mais sugestões, deixa bastante like e compartilha esse vídeo. Bom, gente, fica por aqui. A gente espera que você tenha gostado desse vídeo e a gente se vê no próximo react. Tchau! Tchau.